rapaziada, Bocão GFM 001, iniciar mais um vídeo pro canal, né? Pessoal, esse vídeo aí a gente vai estar mostrando pra vocês aí. A gente chegou aqui no ponto de apoio de FM em Uberlândia, vai ter um encontrozinho aqui. Não vai ter festa esse ano devido aí à pandemia, né? E eu queria ter filmado mais pra vocês aí, mais vídeos, mas infelizmente eu tava bastante ocupado de serviço. Os meninos puliram o caminhão todinho, chassi, cardan, rodas, tanque, o baú todinho. É, ficaram 2 dias e meio, 3 dias quase agarrados aí no baú, aí no caminhão. Botou pra pocar a patinete. Colocamos o spoiler, né? Pra chegar no encontro, como toda vez quando a gente vai em encontro, a gente coloca o spoiler. Porém, rapaz, tava andando com o caminhão tudo baixo ali, bati na cabeceira de ponte ali e o spoiler ficou no chão. Não vi nem passando em cima dele, ficou sem o spoiler. Vê se os meninos tinham filmado ali no barracão, câmera em pé, vou ver se o PH coloca o vídeo aqui no meio aqui. Pra você estar vendo aí com o spoiler, porque com o spoiler ela anda encostada no chão, né? Até vazia, anda encostada no chão. Então é isso aí, galerinha. Vou estar filmando aí, vou estar virando a câmera aí, filmando pra vocês aí. A gente tá aqui na avenida já do ponto de apoio. Pra acabar de chegar, a gente dá mais um retoque no pretinho, passa a flanela nas rodas aí pra chegar pocando, né? Aquele tipo que o papai gosta. Falou, vou estar virando a câmera aí, pessoal. Timba! Então, galerinha, tá aí, ó. Spoilerzinho ficou no chão. Também anda baixo demais, ó, pra vocês verem. É, porque o caminhão tirei as molas quase tudo. Baúzão pocando. Pocando, eu te disse, olha aí. Aguenta. Estranho, não botou pra focar dessa vez agora. Olha o grau dessas rodas. Olha isso. Né, toda nos trincos. Pessoal da Prodolux aí, meninão placas. Passando até a franela aí, ó. Certeza, empoeirou, né, cara? Só filé. Toalha seca aí, meu velho. Vocês vão cantar onde aí com as duas camisas igual hoje? Kits elegante. Ah, você é o Tonique e o outro é o Tinoco? Vai crendo! Já no grau. Aí passa a franela pra nós ali que o meu toalha tá passando na roda. Só olha lá pra você ver. Oh, toalha. Olha lá, meu velho. Ah, não, não, toalha. Como é que é, rapaz? Você tá passando. Olha lá, só. Passando na roda. Step no grau. Tá atravessando a rua ali pra vocês verem. Será que tá no grau o baú? Olha, vocês verem. Pela câmera não dá pra ver igual pessoalmente não, pessoal. Não dá mesmo. Até eu atravessando a rua do lado de cá, fica credo. Acho massa quando eu vejo alguém vindo meu caminhão de longe, assim. O trem bonito é andando. Mas tá no grau mesmo aí. Olha o baú, gente. Tem que ver pessoalmente pra saber de que eu tô falando. Para que eu tô escutando, não. A doutora tá lá dentro do caminhão, retocando a maquilagem. Ó. Olha pra vocês verem. Essa vida de blogueirinha, eu vou te contar um negócio. Como é que é, Tuaias? Dana comigo, parece que você danou comigo aí. Ah, é muito doido, olha o que fez aí, ó. É? Vou dar continuidade no vídeo aqui, que o cowboy fez questão de me ligar aqui. Tem hora que vai gravar vídeo, tem que colocar no modo avião. Os meninos lixou tanta descarga, mas tanto aí que aconteceu. Tanta força de vontade pra fazer o trem brilhar. É verdade. A descarga foi no lugar, dá uma amarelada, chegar lá depois nós vamos dar mais uma passada aí. Aí, olha o chassi. Tá com o chassi da patinete trilha? Os meninos estavam amarrados de arame.
pretinho aí, velho. Mas... também era de aerolínea, isso aí. Não. Olha o baú lá, tá? Baú tá no grau, meu velho. Olha isso. O grau tá aí na coluna, tudo empenado. Como é que é? O grau tá aí na coluna, tudo empenado. Haha! Passou. Lobo, é de bomba, patinete? Lobo. É de bomba? Agora ninguém deu um tiro, né? O que que ela fez agora mesmo? Ah, quando ela já viu o bombo. Não, mas ela deu um tiro. Deixa, deu só um tiro. Ó, já fiz a minha lá pro encontro lá, ó. Aí, ó. Eu acho que é meu amigo chupi-chupi, Dindim, já. Olha o chassi, pessoal. O menino esfregou tudo, lavado na mão, viu, pessoal? Na hora que a gente tava andando debaixo de chuva, o caminhão nós lava só na mão. É. Perdi umas 10 vezes aí debaixo. É verdade. Você se perdeu, mano? Muito doido. Igual o labirinto? Ai. O pessoal fica me perguntando aí como é que é feito isso aqui, ó. Isso aqui é feito num laser. Eu levei no meu amigo Líbio, aquele que dirigiu a Judite esses dias pra trás aí. E lá no, ele é torneiro, e lá no torneio dele tem o corte a laser. Aí ele cortou pra mim, ó. Ficou top. Estilo alto, só que mais alto. Aí pra você ver. Vê se a lavação ficou de origem. Tava tudo sujo o caminhão. Ah. Mostrei. Eu não, foi a ponte. Ah, mostra lá. E ainda fala, não tá. Olha lá. Ô, oh, botou aí pra chupar gasolina, perdemos o spoiler, perdemos além do foguinho. E fica rindo ainda. Olha ali, moço, o trem pegou, começou a pegar até as pontas do parafuso. E o problema foi de quem foi no spoiler. Como é que é? Tá cambriada. Fechou, fechado. E aí, doutora? Chegamos. Morreu duas vezes. Tá sabendo? Ouvindo, viado. Manda um salve, pessoal, aí, ó. Salve. Salve. Não, manda um salve direito. Salve, amor. Tá salve, amor. Teve acordar de madrugada. Como é que é? Ela não gosta de acordar de madrugada, não? Ela tá triste que tem que deixar os meninos dela lá em casa, lá, né, amor? Não gosto, né? Não é muito a cara dela, não. Eu gosto de passar tempo com os meninos, não. É que é? Você é doido. Eu lavei até a caixa de macho, viado. Até a caixa de macho? Credo. Nossa, moçada. O terclima tá vazando. Ei, Tuaia, ontem o PH tava editando aquele vídeo lá, aquele que você deu um estressadinha. Vai sair hoje, 9 horas da manhã, vamos ver o que, é que ele vai colocar aí. Manda um abraço pro PH vídeo aí, fala que vai matar ele. Um abraço de arame farpado, PH. Por trás, igual motoqueiro? Ei, galerinha, preenchendo os 10 minutos aqui pra gente soltar esse vídeo aí, que no próximo vídeo vocês vão ver o vídeo lá no portal. Como é que é? Nós passou massa aqui, lá não passou. É. É, ficou no grau. Vamos lá, velho. Tomar mais de longe aqui de trás, isso aí. Andei tirando um pouco dos adesivos do carro, que eu gosto de vez em quando diferenciar, até pelos vídeos, pelas fotos. Tiramos tudo aí que tava atrás aí. Talvez ali no Dedéu ali tem máquina de adesivo. Preenchi as portas. Do lado de cá eu saltei o retrovisor, né? E do lado de lá eu preenchi a porta todinha. Não dá pra ver nada. Tem que abrir o vidro a hora que vai. Que vai ver. Não dá nada, velho. Fica aí atrás aí que você tá vendo.
Olha. Está vindo aí 1,80m de altura, mais ou menos, 1,82m. Alô, galerinha, isso aí então. Então, galerinha, é isso aí. Finalizar mais um vídeo pro canal. Pessoal que tá vendo o vídeo aí e não é inscrito no canal, se inscreva agora. Tem muita gente vendo o vídeo aí e não tá se inscrevendo. Dá seu like, compartilha com os amigos. Tá aí a doutora Lohana aí, vem pulando de lá aqui que a putinete anda socando, né, amor? É verdade. E a gente também contariado, que deixou nossos meninos lá, o Zequinha mais o Bruce. Vamos ficar um dia aqui em Uberlândia, aqui no evento aqui. Amanhã vou estar de prolonga embora aí. E na volta eu vou estar filmando pra vocês a viagem, que essa aqui eu esqueci de filmar, que eu vim meio correndo por causa da chuva, gente. Veio correndo da chuva. Falou, galerinha? Então é isso aí, né, amor? Tem que se inscrever no canal, não tem? Dá seu like. Dá seu like. Curtir. Compartilhar. Compartilhar. É isso aí, então, pessoal. Tá marcando o Instagram da doutora Lohana aí também. Ela faz alguns procedimentos de botox, dentista, essas coisas aí, preenchimento. O pessoal que estiver vendo aí, tiver interesse aí, chamar ela aí. Já aproveita, já fortalece aí, seguindo ela lá no Instagram. Falou, galerinha? É isso aí. Timba, tchau. Dá tchau, amor. Tchau. É nóis. Até o próximo vídeo.